começo falaram que essa mulher é louca, né? Ela não vai ganhar dinheiro nunca fazendo só sobrancelha. Mas o pessoal tá adorando. A cliente vem uma vez, se ela é residente, ela volta. A gente já tem o quê? 87% de fidelização. E a gente tinha sempre esse sonho de querer vir morar aqui, porque segurança no Brasil tá muito complicado. E a gente com 3 filhos, a gente queria buscar um lugar melhor e outra oportunidade de trabalho que nos desse prazer de acordar todo dia de manhã, você pegar seu carro, você não se preocupar com nada. Aqui nós somos pais melhores. O americano é mais pai. No Brasil a gente... Eu tinha quase uma microempresa em casa. A gente tem babá, a gente tem pessoas que nos ajudam. Então, se eu tenho uma babá que me ajuda com os meus filhos, ela está dando para ele uma atenção que, na verdade, deveria ser minha. Aqui nos Estados Unidos, a gente faz tudo. Então, aqui eu levo meus filhos na escola, eu levo para o jiu-jitsu, eu fico no treino de jiu-jitsu, eu tenho o apoio de uma babá que eu pago por hora. A gente dá banho, a gente dá comida, a gente participa 100% da vida. O que você pensa para o futuro? Eu não penso em dinheiro, eu penso no bem-estar da minha família. Claro que isso custa dinheiro, mas o que vem primeiro na minha cabeça é o bem-estar da minha família, é a felicidade deles. Tá bom? Cheguei aqui faz 40 dias com o intuito de abrir uma empresa para começar uma vida aqui nos Estados Unidos. Aí quando você vai para empreender no Brasil, parece que tem N fatores que vão contra você ter sucesso. E aí comecei a pesquisar diversos mercados. Estudando mais um pouco, pensei, poxa, uma escola de crianças, porque as escolas públicas aqui, elas iniciam a partir dos 5 anos, e até os 5 anos você não tem nada público, né, que possa atender a população. Eu vim de São Paulo, tudo que é uma cidade que eu vivo cheio de rinite, de alergia, de tudo lá. Aqui, desde que eu cheguei, sumiu tudo. A questão de mais ou menos 1 ano e meio atrás, tudo, eu fui vítima de um assalto, assim, reagi ainda, fui alvejado por 2 tiros, assim, por muita sorte, e hoje estou aqui falando com vocês, né? Mas fez pensar, falei, bom, numa dessa aí, o que acontece? Não ia nem conhecer minha filha hoje, não ia nem estar conhecendo e tal, por um problema social do Brasil. A gente, desde que está aqui, eu não vi a praia. E entrei uma vez na piscina. Então, jogar assim é muito pouco e... Só que a gente tenta, no mínimo que tem, dar uma descontraída, porque senão a gente fica louco também. É. Realmente foi uma revolução na família, uma revolução na nossa vida. Tive que deixar amigos, muitos amigos, mas alguma coisa é o preço. Para ter essa paz, essa tranquilidade, a porta da minha casa, por exemplo, fica aberta o dia todo. Né? Os netos entram, saem. A comida, nós fazemos sempre assim o mais brasileira possível, por causa inclusive das crianças. Eles gostam do feijão com arroz. Nós já somos, eu falo brincando, sexagenária. Então é meio complicado. Eu sinto falta sim da Tereza, mas não é por isso que a coisa não anda. A gente vai pegando o jeito, a casa aqui. Eles não são fissurados em limpeza como nós somos. Este aqui é o José Alfredo. Então, o José Alfredo me ajuda. Maria Tereza, a máquina ali também me ajuda. Então, a gente vai se divertindo também um pouco, entendeu? Nós tivemos um amigo que foi sequestrado barbaramente também. Foi assaltado dentro da casa dele e sequestrados e... barbaramente, ser viciados os dois. E esse meu amigo que foi sequestrado teve 2 filhos assassinados em assalto. Eu tive mais 2 amigos assassinados em assalto. Então tudo isso mexeu muito com a minha cabeça
E pensei, eu acho que agora vou satisfazer a vontade da minha filha e vamos embora daqui. Gente, que horror! Aquela não era assim, não. Ai, coitada, se acabou. Pensa que não? E aí, quando meu pai falou que ia morar em Orlando, eu fiquei mais feliz ainda. Perguntei pra ele se a gente ia pros parques todo dia, ele falou que não todo dia. Agora, eu não sei quantas vezes eu fui pros parques, acho que mais de 100 vezes. Desde abril do ano passado. A gente força que eles falem português em casa, entre nós, porque não queremos que eles esqueçam da língua. Mas entre eles já conversam muito em inglês. Até brigam. É. Ah, o que você está fazendo? Ah, por que você fez isso? Ah, quando eu vou ver, está todo mundo falando inglês lá entre eles. E já estão esquecendo algumas coisas do português que eu tenho que ficar pegando no pé. Dois, três. I pledge allegiance to the flag of the United States of America and to the republic for which it stands, one nation, under God, indivisible, with liberty and justice for all. Esse é o país que eu escolhi para morar. Esse é o país que eu gosto, que eu estou fazendo como minha segunda nação, que vai passar a ser minha primeira nação. Né? A nação que eu defendo, que eu amo, que eu sou patriota, gosto daqui. Sempre gostei e quero ensinar esse amor para os meus filhos também.